Aventureiros Kids. Susto do Fintinho Amarelinho. La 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 la. Oi, Davizinho e Samuquinha. Eu estou trazendo uma grande ideia pra gente assustar aquele boi. Qual é, por acaso? Qual é o seu plano? Ora, ora, eu quero chamar o Pintinho Amarelinho pra ele pregar uma grande peça no boi. O que ele vai aprontar dessa vez? Você já vai ficar sabendo, Davizinho. Me sigam, meninos. Pintinho! Ei, Pintinho Amarelinho, vem aqui! Piu! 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 O negócio é o seguinte, Pintinho. Eu queria que você assustasse o boi da cara preta. Piu! Piu, piu, piu! Isso! Você finge que você vai estar desmaiado. Assim, quando o boi procurar saber o que está acontecendo com você, você dá um grande susto nele. Piu, piu. Lalaú, mas que calor. Atravessamos o deserto do Saara. O sol estava quente e queimou a nossa cara. E aí, crianças, o que vocês estão fazendo, hein? Nossa, o Pintinho! Ele está desmaiado, socorro! O que podemos fazer, crianças? Pintinho? Ei, Pintinho querido! Por favor, acorde, Pintinho! Ai, que susto! Ah, vocês estão rindo, é? Eu vou pegar! Boi, boi, boi da cara preta. Oi, galinha, se você gostar, então se inscreva no canal e dê um like. Tchau! Pegue esse menino que tem medo de careta. Boi, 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 boi do Piauí. Pegue esse menino que não quer dormir. Boi, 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 boi do Piauí. Pegue esse menino que não gosta de dormir. Boi, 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 boi da cara preta. Pegue esse menino.